Bom dia, gente. Terceiro aqui, terceiro dia aqui em Curitiba, né? Aqui no Paraná. A gente já acordamos, acordamos bem tardinho hoje, gente, porque a gente descansou bastante, porque ontem a gente cansou no passeio do trem e a gente foi pro Hard Rock, que foi maravilhoso. Eu mostrei pra vocês um vlog anterior, foi muito, muito bom, maravilhoso. Se você não assistiu esse vídeo, assiste, que é um vídeo anterior a esse vlog, assiste que tá bem legal. E no vídeo de hoje eu vou compartilhando com vocês, já mostrei para vocês o nosso amanhecer, o café da manhã. E o vídeo de hoje a gente tem um roteiro que a gente montou, né, que a gente fez, no que a gente pensou que a gente queria fazer, mas ainda tá nublado e tá chovendo aqui em Curitiba, então a gente vai dar uma adaptada no nosso roteiro, a gente vai ver o que a gente vai fazer hoje, assim como prioridade que a gente quer fazer mesmo, porque tá só nublado e não tá chovendo, então a gente vai aproveitar para ir no lugar que a gente quer ir mesmo. Antes de começar a chover, eu vou mostrando aqui pra vocês na sequência do vídeo o que que a gente vai fazer, o que a gente for fazendo, eu vou mostrando pra vocês tudinho, tá bom? Mas, gente, antes de eu começar a compartilhar esse vlog com vocês, eu vou pedir pra você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei aí embaixo pra mim também, que aí eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo, de vlogs, assim, de viagem, tá bom? É, já deixa eu lembrar, eu já falei no iniciozinho do vídeo, mas eu falo novamente, caiu alguma coisa aqui. Caiu o carregador. Mas eu já falo mais uma vez que eu gravei outros vlogs, desde o primeiro dia que nós estamos aqui, eu gravei pra vocês. Já está no canal. Esse é o terceiro vlog, terceiro ou quarto vlog dessa viagem que nós estamos fazendo aqui em Curitiba, no Paraná. Então vamos lá curtir esse dia maravilhoso. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, o vlog de hoje. Eu tô com essa saia, a mesma saia que eu fui pro Red Rock ontem, eu gostei dela, ficou bem confortável. E coloquei essa camisetinha, esse azulzinho bem clarinho. Então é assim, tô de tênis pra bater perna, né? Então, vamos lá. E eu vou de mochila também, deixa eu mostrar pra vocês minha mochila. Então a gente vai assim, a gente fica com essa mochila, porque dá pra colocar os carregadores, celular, câmera, tripé da câmera, dá pra colocar tudo, cabe tudo aqui dentro. Só à noite que eu saio com a bolsa, mas durante o dia, pra bater perna e turistar aqui em Curitiba, a gente vai de mochila mesmo. Então, gente, acabamos de chegar aqui no Parque Tanguá. Nós resolvemos seguir o nosso roteiro mesmo, o nosso roteiro que a gente tem. O tempo tá nublado aqui, mas a previsão de chuva é. Não tem muito, assim, 40% lá para 6 horas, 4 horas da tarde. Então a gente vai aproveitar mesmo assim. A gente tinha deixado aqui para vir por último, né? Que era o. Pra gente ver o pôr do sol. Mas como não vai ter sol mesmo, a gente resolveu vir logo aqui. Que é lindo esse parque, gente, Parque Tanguá. A gente tá aqui no Parque Tanguá. E é muito lindo. Vou dar um 360 aqui, depois eu vou virar a câmera para mostrar para vocês bem direitinho. Olha como é lindo. Aí, gente, olha como é lindo aqui. Tô mostrando pra vocês. A entrada, gente, aqui é gratuito. É bem legal, é bem bonito aqui, gente. Muito lindo. Tô amando esse passeio aqui no Parque Tanguá. Diz que o pôr do sol daqui é o melhor dos pôr do sol, o melhor lugar pra ver o pôr do sol aqui em Curitiba. Aí aqui, gente, tem essa parte de cima que dá pra gente. A gente vai subir lá pra mostrar pra vocês. E tem a parte de baixo também. A gente vai explorando aqui o parque. Aqui, gente, é a parte de cima aqui do Parque Tanguá. Agora a gente está indo na parte de baixo e eu vou mostrar para vocês o caminho.
Gente, que vista linda aqui da parte de baixo. Muito lindo! Olha que lindo! Deixa eu virar a câmera para mostrar para vocês. É muito lindo assim, ó. Não sei se nas câmeras vai dar, na imagem vai dar para mostrar para vocês o quão lindo é. Muito lindo! Amei! Saímos, gente, daquela parte baixa aqui do Parque Tanguá. É muito lindo, vale muito a pena a visita aqui embaixo. Agora a gente está subindo novamente na parte de cima e a gente vai subir lá no mirante que tem aqui. Aí dá vista para a cidade, um pouco da cidade aqui de Curitiba. Vamos lá. Aí, gente, aqui tem essas escadas que a gente sobe, que dá a vista à cidade, que é bem legal. Gente, dá uma agonia de andar nessa parte aqui, porque é transparente, sabe? É de grade, dá pra ver o chão, dá uma agonia. Olha, dá pra ver aí na câmera. Tô com medo, não tô nem olhando pro chão. Gente, nós saímos lá do Parque Tanguá e agora estamos aqui na Ópera de Arame. Ai, é tão lindo, ó. Muito legal, gente. E tô deixando as informações aí na tela do que dá acesso. É, a gente paga R$10 a inteira e dá acesso a um monte de coisa. Eu vou mostrando aqui pra vocês. Nossa, é muito legal. Aqui, gente, dá acesso também ao camarote. Eu tô no camarote da Ópera de Arame. Ai, que legal. Ó. Muito legal. Thank you.
Gente, tem um barulho de música aqui, mas nós saímos aqui, ó, do Parque da Ópera de Arame. Bem legal, gente, o passeio lá é bem rápido, mas é muito legal, vocês não podem deixar de fazer, é muito legal mesmo. Agora a gente vai parar aqui nesse estabelecimento, que é bem bonitinho e bem icônico aqui também, que é de frente ao parque. Eu já vi em outros vídeos das pessoas falando que é bem legal aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. De passangas, gaúchas, cagueiradas. Parque agora. Agora, gente, nós estamos aqui tomando um chopp nesse lugar que eu falei pra vocês, que é bem legal. E é de frente pra Ópera de Arame, e é bem bonitinho aqui. Acho que muita gente vem aqui, é como se fosse um centrinho de souvenir, sabe? De vender lembrancinhas de Curitiba, dos parques aqui, é bem legal. E é tipo, é um gaúcho que fundou isso aqui, conta a história dele também. É bem legal aqui, vale a pena passar aqui pra tomar um chopp ou um licorzinho. Eu tomei um licorzinho lá embaixo de chocolate, de gengibre, tá uma delícia. Ele dá degustação de alguns licores, assim, pra você degustar. De pimenta também tava muito bom. Tem pimenta mais forte. Tem, é uma delícia, vale a pena vir aqui. Você sai da Ópera de Arame, que é bem rápido o passeio lá, como eu falei pra vocês, quando eu saí de lá é bem rápido, mas vale a pena a visita, que é bem bonito. E aí você passa aqui da frente e toma um chopp ou um licor ou alguma coisa. É bem legal a visita aqui, vale a pena. Gente, saímos lá da Ópera de Arame, estamos aqui agora no Bosque Alemão. A gente, é um lugar bem bonitinho, um bosque, um parque bem legal aqui de Curitiba também. E a gente vai visitar ele agora. Tem a história de João e Maria, vou mostrando as imagens aí pra vocês e vou falando, é bem legal. Aí, gente, aqui nesse bosque alemão tem a trilha, né, contando a história de João e Maria. E aqui tem esse mirante aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês. A gente vai subir agora e dar uma vista bem legal da cidade também. A gente vai subir aqui agora. E aqui, gente, aqui finaliza o passeio, né, aqui no Bosque Alemão. Essa daqui, onde a gente tá, é uma entrada onde eu comecei
Quando a gente começou aqui no Bosque do Alemão, é outra entrada, então tem duas entradas. Então a gente aconselha você vir por essa entrada, porque até você chegar na outra entrada, você vai encontrar sua descida. Se você fizer como a gente fez, que foi entrar pelo portal, você vai pegar muita subida. É legal também, é bom para se exercitar, mas se você quer evitar subidas, tente vir por essa entrada aqui, que aí você, quando chegar, você vai para o outro lado, que é o portal, mas aí você vai encontrar só descida, não vai encontrar tanta subida. Na verdade, você não vai encontrar subida nenhuma se você for só, se você chegar por essa entrada aqui. Então, agora a gente vai finalizar o nosso passeio por aqui, pelo Bosque do Alemão, e agora a gente vai no Jardim Botânico. Acabamos de chegar, gente, aqui no portal de Curitiba, que é no Jardim Botânico. Essa estufa bem bonita. Então, eu tô mostrando aí algumas imagens para vocês, que a gente tá fazendo um passeio aqui. Olha como é lindo. Aqui nesse Jardim Botânico, gente, dá para visitar a estufa, mas por causa da pandemia, né, algumas coisas estão fechadas, então não tá dando para visitar essa estufa principal e nem essa estufa que tá aqui atrás de mim. Ó, essa aqui é minha estufa e aqui, ó, essa é a estufa principal. Então não dá para visitar elas por causa da pandemia. Então dá para você vir aqui, ficar só circular aqui nos jardins, ó, durante a pandemia e tirar algumas fotos, que é bem legal. Mas não tá podendo visitar as estufas, não. Então a gente está aqui fazendo uma horinha, passeando, apreciando essa vista bem gostosa aqui de Curitiba. É bem legal, bem gostoso. Depois que saímos lá do Jardim Botânico, já faz um bom tempo que a gente saiu do Jardim Botânico, a gente veio aqui pro hotel e viemos descansar, porque a gente estava bastante cansada. A gente fez bastante passeio hoje, como vocês viram no vídeo, né? Bastante lugares a gente visitou, foi bem legal o dia hoje, foi bem proveitoso. A gente se utilizou do Uber, porque foi uma forma bem rápida que a gente conseguiu visitar tudo que a gente queria visitar, então foi bem legal mesmo. Então agora eu vou tomar um banho e me arrumar, que a gente vai no Madalosso. Hoje à noite a gente vai jantar lá no restaurante Madalosso, que é um restaurante bem conhecido, bem assim, tradicional aqui de Curitiba. E a gente vai lá. Prontinho, gente, acabei de me arrumar e esse é meu look de hoje pra última noite aqui em Curitiba. Eu coloquei essa saia plissada e essa camisetinha preta e eu vou com a sandália. Então, assim, meu look de hoje. Quando a gente estiver lá na Madalosso, eu gravo algumas imagens pra vocês, os pratos que a gente vai pedir. Se der, eu gravo um pouquinho do cardápio e coloco aqui algumas imagens, tá bom? Gente, chegamos lá do Madalosso, mostrei pra vocês aí um pouquinho de lá, mas foi tão bom. A gente comeu tanto, mas tanto, gente, é um rodízio de massa, de comida italiana, mas é muita comida, é muita massa, é uma delícia, vale super a pena.
Eu deixei para vocês aí os valores, mais ou menos. É o rodízio lá, lá é pro rodízio, no Madalosso. Você paga, acho que R$ 70 por pessoa, se eu não me engano. É menos de 70. Sei que a nossa conta deu bem assim, ok, sabe? Eu acho que vale super a pena. Agora mas você tem que ir para lá estando com fome. Tem que estar com muita, muita fome para ir no Badalosso. Porque senão você vai acabar não aproveitando tanto. Tem que estar com muita fome. Porque é um rodízio de massas assim. E eles passam toda hora, massas diferentes. É todo tipo de massa, todo tipo de rondelli, todo tipo de tudo, todo tipo de lasanha. É muito gostoso, é muito bom. E, gente, já são 10 horas, quase 10 horas da noite. E a gente tá cansado. A gente andou bastante hoje, eu mostrei aí pra vocês, foram passeios bem legais que a gente queria fazer, estava no nosso roteiro, e a gente, graças a Deus, conseguiu fazer. Hoje não choveu, hoje a chuva deu uma tréguinha assim, sabe? Foi bem legal, a gente conseguiu fazer tudo que a gente estava programado para fazer. Acho que a gente fez até além do que a gente estava programado, porque a gente pensou que ia ser bem corrido, mas foi bem tranquilo. Deu tempo da gente chegar em casa, como eu falei para vocês antes de me arrumar para ir, antes da gente se arrumar para ir pro Madalosso, deu tempo da gente descansar bastante. Então, foi um roteiro bem legal que a gente fez aqui, antes de ontem, ontem e hoje, os 3 dias que nós passamos aqui. Amanhã a gente está voltando, mas amanhã a gente só vai voltar para São Paulo, só vai voltar umas 7 horas da noite. Que é o nosso voo. Então a gente tem até umas 4 horas da tarde aqui ainda para explorar Curitiba. Então amanhã eu vou gravar outro vlog. Amanhã eu inicio um outro vlog do nosso quarto dia aqui em Curitiba. Mas esse terceiro dia eu vou finalizar ele por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado dessa nossa partilha aqui com vocês, tá bom? Agora a gente vai descansar. Vou aproveitar essa cama aqui. Tô assistindo aqui um filme no Megapix. É isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem todos com Deus, um grande beijo. Até o próximo vídeo, tchau, tchau. Até o próximo vídeo que é amanhã, hein?